Menina carinhosa, brincando com a sua chaninha. Aí não perdi tempo pra eu ficar sus. Pude a chaninha dela pra brincar com meu. Guia do Hadi. Fala, fala galera, meu nome é Hadi Prey. Galera, vamos pegar uma missão aqui que me travou e me empatou de pegar 100% do jogo. Ou o troféu Mission Complete. Tem que completar umas 16 missões. A missão é comer Pac-Man são esses três Pac-Mans juntinhos, né? É esse power-up que a gente tem que comer. Comi um. Aqui a missão é comer 5, né? Comi um. Eu vou comer o segundo, né? Comi 2, né? Eu vou comer o terceiro agora. Terceiro. Quarto. E quinto. Pronto, completou a missão. Galera, eu vou ficando por aqui. Agradeço a atenção de todos. E eu só queria mostrar isso aqui para vocês não ficarem travados como eu travei. Empatou os 100%. Meu nome é Rádio, tá vazando. Fui.